O lançamento e a condição é legal. Passe é feito. Devolução para ele. Rendes vai jogar na área. Pelo visto vai. Vem cobertura para tirar. Esse é especialista. Tem faro de gol, tem cheiro de gol. Mesmo com o time às vezes perdendo, o cara tem que ir lá e tentar resolver. Tenta colocar velocidade no lance. Uma bola não está chegando lá na frente, o cara recua um pouquinho para tentar armar, criar alguma coisa e não faz nenhuma coisa nem a outra. Passe é feito. Faz a defesa. Mas o árbitro está em impedimento. Não valeu o gol. Metade do gol é para quem passou. Tem cobertura para tirar. Ainda segura um pouquinho. São 15 minutos. Bateu! Faz a defesa. Já no intervalo, Alexandre Gimenez, os destaques do jogo em casa. Ícaro, levou. Falta agora, vem ali para parar o início da jogada. Bolinha parada aí. Passa assustando. Tem um esforço para isso. Não vai nem falar nada, viu? Devolução para ele. Abertura é boa. A zaga tirou. Passe é feito. A bola desvia e é escanteio. Levantou na segunda trave. De pé esquerdo, gol. Bateu por cima. Bateram bem o escanteio, mas melhor ainda foi a zaga que aliviou. Devolução para ele. Bate para cima, segura. Deu um tapa. Botou na frente. Segura firme. Devolução para ele. E o árbitro encerra o primeiro tempo. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o pique, manter o ritmo. Abertura foi feita. Vem cobertura para tirar. Aí ele segura um pouquinho. Vem aí a fase de grupos da Liga dos Campeões, começa no dia 13 de setembro. E você vai ver tudo nos canais Esporte Interativo, todos os jogos. Os gigantes, vem aí, Barcelona, Real Madrid, Bayern de Munique, Juventus. E por aí vai. Os gigantes do melhor futebol do mundo estarão aqui na Casa da Champions. Anota aí, dia 13 de setembro começa a fase de grupos. Daqui a pouquinho, amigo, daqui a 15 dias. Tá pertinho. A zaga tirou. Devolução para ele. Uma saudação especial a você de todo o Brasil, ligado nos canais Esporte Interativo. Os times estão vindo pro gramado. A noite é mais do que especial, hein? Daquelas noites de gala, noite de decisão.
dois grandes. Vai responder algumas perguntas, vai entrar para o maior clube de apaixonados do Brasil e ainda vai ganhar uma vantagem exclusiva no final. Entra lá, vale a pena. E é escanteio. Vamos para os últimos 15 minutos. Aí ele segura um pouquinho. Conseguiu tocar por dentro. Aí ele segura um pouquinho. 40 minutos. Vem aí um fim de jogo de roer unhas, hein? A zaga tirou. Botou na frente. Fica com o lateral. É outro lateral. Vitória esperada, vitória merecida e vitória justa, conquistada pelo melhor time.